Oi pessoal, bem-vindos ao Psique.aula. Hoje é o nosso 19º episódio da nossa série de psicofarmacologia digital. Passados os pinas que a gente falou na nossa última aula, hoje a gente vai falar dos donas. Peço humildemente que vocês se inscrevam no canal, dêem um like nesse vídeo e compartilhem com seus amigos. Começaremos com a principal medicação dessa classe chamada risperidona. Você já deve ter ouvido falar. Ela também é um antagonista D2 e de 5-HT2A. Em doses baixas, ela tem uma função de antipsicótico atípico. Só que conforme a gente vai aumentando essa dosagem, ele vai parecendo mais um antipsicótico convencional, com sintomas extrapiramidais e principalmente de hiperprolactinemia. Por isso, além da esquizofrenia, a risperidona ela também é utilizada em alguns outros diagnósticos, mas principalmente em jovens e crianças. Como exemplo, a risperidona é utilizada em irritabilidade nas crianças com transtorno do espectro autista. Ela é utilizada em autoagressividade e heteroagressividade em pacientes com deficiência intelectual e também de transtorno opositor desafiador. Um lado positivo também é que tem poucos efeitos colaterais, como ganho de peso, sedação ou alteração de dislipidemia e insulina. Já a paliperidona, ele é o metabólito ativo da risperidona. Então esse medicamento ele mantém as mesmas características da risperidona, só que ela tem uma diferença: ela não passa pelo fígado. Isso é, ela não tem metabolização pelos citocromos, que são os CYP que a gente já falou nas aulas lá de trás. Por isso essa medicação tem poucas interações medicamentosas. Também tem uma meia-vida aumentada, sendo utilizada aí como uma risperidona de longa ação. Por isso tem menos efeitos extrapiramidais, sedação e de hipotensão ortostática, que é aquela tontura ao se levantar, mas tem os mesmos efeitos metabólicos. Assim como a risperidona, a paliperidona tem uma formulação de depósito, isso é, que você aplica só uma vez ao mês. Só que os cientistas, no caso da paliperidona, eles conseguiram a proeza de fazer o de 3 meses. Isso é, você toma o medicamento só uma vez a cada 3 meses. E eles estão conseguindo fazer uma formulação de 6 meses que ainda não foi aprovada. Mas imagina só, o paciente só toma a medicação 2 vezes ao ano. Com isso, o paciente tem uma melhor adesão ao tratamento, porque ele não esquece de tomar, né? Ele tem só 2 vezes ao ano para tomar. E por isso, o medicamento injetável ele tem uma melhor eficácia nesses pacientes. E claro, com melhor prognóstico para esse transtorno mental. Aqui a gente vai ver a risperidona e a paliperidona, praticamente idênticas. A gente tem o receptor D2 lá embaixo, o 5-HT2A, que também é super importante em cima, e o receptor X, que ele aparece nesses casos ainda. Agora falaremos da ziprasidona. A grande diferença dessa medicação, e uma grande diferença mesmo, é que ela não causa ganho de peso nem sedação. E por isso, sem dislipidemia, resistência insulínica ou síndrome metabólica. Os especialistas não sabem explicar como que isso funciona, mas acreditam que ele não tem o receptor X que a gente já falou antes. Ela também é diferente em como é utilizada. Ele é um medicamento que exige que a gente coma algum alimento junto, mas ele precisa que a gente coma 500 calorias, porque se a gente não comer, essa medicação perde até metade da função. Além do antagonismo D2 e de 5-HT2A, ela também tem um bloqueio fraco de serotonina e noradrenalina. Também um antagonista de 5-HT2C, 1B e 1D7, alfa-2 e agonista parcial de 5-HT1A. Agora falaremos da iloperidona. Ele é um dos antipsicóticos mais recentes no mercado. Também focando no nível menor de sintomas extrapiramidais, de hiperprolactinemia, menor de dislipidemia e ganho de peso. Só que nesse último, ele é mais ou menos, viu? Ele não é tão bom assim não. A principal característica, além do antagonismo de D2 e 5-HT2A, é o antagonismo do receptor alfa-1, aquele que causa hipotensão ortostática e tontura. Por isso, é uma medicação que é utilizada 2 vezes ao dia, né, para dividir a dosagem e não ter tanta sintomatologia. Apesar de que é uma medicação que dura 24 horas, podendo ser utilizada uma vez ao dia. Mas esse antagonismo de alfa-1 é muito importante, porque pode explicar o porquê dessa medicação tem menos efeitos extrapiramidais. Um detalhe é que a quetiapina e a clozapina são iguaizinhas, também tem um forte bloqueio de alfa-1. E a teoria de que a noradrenalina, agindo nesse receptor alfa-1, ele vai fazer o mesmo efeito do 5-HT2A lá no neurônio piramidal. Também tem o efeito antidepressivo que é 5-HT1B e D, 7-alfa-2 e agonista parcial de 5-HT1A.
Só que ele tem um efeito cardiológico muito importante. Ele aumenta o intervalo QT, então ele não é recomendado para pacientes que são cardiopatas. Na imagem, para explicar melhor, temos aqui a ziprasidona com efeito D2 e 5-HT2A como principal. E detalhe, não tem receptor X. A iloperidona, que foi esse último que a gente conversou, é D2, 5-HT2A e alfa-1. Sendo que o alfa-1, olha lá embaixo, ele é o primeiro da lista com mais afinidade. Então, explicando aquilo que eu falei do alfa-1. Nessa imagem aqui, a gente pode ver que temos dois cenários. A região da esquerda é o tronco encefálico, querendo mostrar aqui a região do locus ceruleus, que é a origem do neurônio noradrenérgico. E do lado direito, a gente vê a região do córtex com o neurônio piramidal. Então, a gente pode ver na imagem do lado direito, ali no neurônio piramidal, que está em laranja, ele tem uns receptores alfa-1, que está se conectando com a noradrenalina. Quando chega a noradrenalina alfa-1, ele ativa o neurônio piramidal, que vai lá embaixo, na imagem da esquerda, e ele vai se conectar com os interneurônios GABAérgicos. Eles, por sua vez, vão inibir o neurônio dopaminérgico e vai fazer com que ele perca a sua função. E aí, quando a gente coloca a iloperidona, que é um antagonista de alfa-1, na imagem da direita a gente pode ver que ele vai inibir esse neurônio piramidal. Ele não vai fazer efeito lá no tronco cefálico, então ele não vai se comunicar com o neurônio GABAérgico. Esse, por sua vez, vai ter uma inibição da inibição e vai fazer com que o neurônio dopaminérgico haja normalmente, produzindo dopamina e fazendo com que haja menos sintomas extrapiramidais, principalmente na via nigroestriatal. E por último, a gente tem a lurasidona, que é o antipsicótico mais recente que a gente tem no mercado, sendo aí distribuído em 2019 aqui no Brasil. Olha as características. Ele tem uma alta afinidade de 5-HT2-7 e 5-HT2-A. Ele é moderado para 5-HT1-A e alfa-2. E ele é baixo para histamina e muscarínico. Então a gente pode perceber, só vendo esses receptores, que ele é um medicamento criado para tentar ter menos ganho de peso, menos sedação e menos dislipidemia. Mas aí, apesar disso, a gente vem observando que a lurasidona causa muitos efeitos extrapiramidais, principalmente a acatesia, que é a agitação no paciente. Por isso ele é preferível numa dose menor e aumentando aos poucos e principalmente à noite. E outro detalhe é que ele é igual à ziprasidona, precisa que a gente coma 500 calorias junto da medicação. Como dissemos, ele tem uma alta afinidade ao receptor 5-HT7 e aqui a gente tem algumas teorias. Como já dissemos, ele age em interneurônios GABAérgicos. Na região do tronco encefálico, na região da RAF, centro de produção de serotonina, a estimulação de receptor 5-HT7 dos interneurônios GABAérgicos faz com que haja um feedback negativo e haja menor produção de serotonina. Já no córtex, local dos neurônios piramidais, a estimulação de 5-HT7 vai estimular novos interneurônios GABAérgicos, inibindo os neurônios piramidais e com menor produção de glutamato. Mas aí, quando a gente coloca a lurasidona, que vai bloquear esses receptores 5-HT7, ele resumidamente vai fazer com que haja menos produção de serotonina lá na RAF e menor produção de glutamato no córtex. Em testes em animais, eles viram que eles têm uma função cognitiva, antidepressiva e até de melhora do ciclo sono-vigília. Aqui a gente pode ver a lurasidona sem receptor X e principalmente na faixa de baixo, o receptor 5-HT7. É uma medicação muito mais limpa. Vocês podem ver que a tabelinha de baixo é muito mais curta. E agora explicando o receptor 5-HT7 e sua relação, né, com a serotonina e glutamato. Aqui nessa imagem a gente pode ver o córtex pré-frontal em cima e a região do tronco encefálico embaixo. Numa situação basal, né, normal, o neurônio serotoninérgico ele vai sair da RAF e vai até o córtex pré-frontal, fazendo com que haja uma produção de serotonina. Porém, se eu estimular os receptores 5-HT7, localizado ali na conexão com os interneurônios GABAérgicos, a gente vai fazer um feedback negativo, diminuindo a atividade desse neurônio serotoninérgico, agora desenhado no pontilhado amarelo. Mas se eu utilizar um antagonista de 5-HT7, o interneurônio GABAérgico fica inibido, fazendo com que haja uma superativação desse neurônio serotoninérgico, principalmente para a produção de serotonina, lá no córtex pré-frontal. E por outro lado, agora falando do córtex, mesma situação, córtex pré-frontal em cima, RAF embaixo. Numa situação basal, o neurônio piramidal lá em cima, ele vai fazer a produção de glutamato para as regiões cerebrais. Porém, se eu estimular o receptor 5-HT7, que está localizado
ali no neurônio serotoninérgico que saiu da RAF e foi lá para o córtex pré-frontal e se ligou aos interneurônios GABAérgicos, a gente vai inibir o neurônio piramidal e vai diminuir a produção de glutamato. Só que se eu utilizar um antagonista 5-HT7, o interneurônio GABAérgico vai ser inibido e vai causar uma estimulação da produção de glutamato do neurônio piramidal. Mas é isso, pessoal. Espero que tenham gostado da aula. A próxima aula vai ser sobre os PIPs, o RIP e todos os outros antipsicóticos que a gente não colocou nessa classificação. Se tiver alguma dúvida, pergunta nos comentários. Sigam o nosso canal no Instagram, que é @psic.aula, e no YouTube também. E bons estudos!